Bom dia, Maringá. Hoje nós vamos conversar com você, maringaense, de futebol. E quando a gente fala que vai conversar de futebol com o maringaense, há muito tempo que ele não gosta muito de falar do assunto, principalmente se é para falar do futebol da nossa cidade, que deixou muitas saudades nos tempos em que o Grêmio de Esportes Maringá existia. E isso se explica porque é um clube que conseguiu muitos títulos e por isso cria muitas dificuldades para que outros clubes possam entrar na cidade. Acontece até mesmo de fazer boas campanhas, de ir para finais e por não, de repente, ter conquistado títulos, como aconteceu uma vez contra o Londrina, talvez o Maringá Futebol Clube ainda não tenha caído definitivamente nas graças. Nós estamos falando do Maringá Futebol Clube, do Dogão, que está começando a escrever uma história diferente, porque se o Grêmio foi muito competente em outros tempos no futebol, administrativamente foi um desastre e acabou perdendo todo o capital, que era muito grande e que foi construído pela torcida da cidade de Maringá. Hoje nós vamos conversar com o Rodrigo Araújo, que é assessor de imprensa do Maringá Futebol Clube, o Dogão. Esse é o apelido que foi escolhido para o mascote do clube. E o Maringá Futebol Clube está fazendo uma campanha impressionante, lidera a segunda divisão com 20 pontos e viaja hoje para São José dos Pinhais, onde enfrenta o Independente. O clube já é primeiro colocado e agora vai somente descobrir com quem é que vai disputar as semifinais e quem sabe finalmente não vai ser uma segunda divisão que ainda vai conquistar o coração definitivamente do maringaense, mas não comece a ser um novo início de uma nova história com o título desse ano e a primeira divisão no ano que vem e quem sabe com o fim dessa pandemia nós possamos também falar no estádio. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, prazer falar contigo, prazer falar com o pessoal aí do Fato Maringá, né? Muito, muito feliz aí com o convite, aí poder falar um pouquinho do Maringá Futebol Clube, né, do nosso time. Daqui a pouquinho a gente está embarcando aqui com mais um jogo, né, que não vale muito aí, vamos dizer, para a classificação, porque a gente já está definido como primeiro lugar no grupo, mas é um jogo importante, sempre um jogo do Maringá, um jogo importante. É, o campeonato não terminou, precisa manter a atenção sempre, né? Porque se relaxar, o próximo jogo, esse pode ser somente um treino, mas o próximo é uma grande decisão. Exatamente, final de semana, no domingo já começa a primeira partida da semifinal, né? Nós já estamos classificados para a semifinal, mas é sempre bom. Primeiro, agora o objetivo também é a gente manter a invencibilidade, né? Acho que isso é uma marca importante para o clube, né? Se a gente conseguir esse acesso, se a gente conseguir manter essa boa campanha, conseguindo manter a invencibilidade também, eu acho que fica marcado na história do Maringá, na história do futebol maringaense. Então o objetivo é a gente ir lá para São José e conseguir, né, um bom resultado, um empate, uma vitória, para manter também essa invencibilidade, que é um dos objetivos da equipe, né? Vocês pensam aí que exista algum adversário favorável, já que a rodada de hoje é que decide quem é que vai jogar na semifinal do Maringá, ou bem é quem vier? Na verdade, é difícil a gente escolher adversários. Nós vimos que, assim, apesar da diferença de pontos, apesar dos bons jogos, da boa campanha do clube, não é um campeonato fácil, né? É um campeonato onde as outras equipes também buscaram atletas que ficaram disponíveis no mercado, atletas de qualidade, né? Que nós podemos citar o próprio Canário, que estava no Maringá e que está no Araucária. O próprio Alex Fraga, que fez história aqui no Maringá Futebol Clube, é um atleta que a torcida considera muito, também está no Araucária, né? Matheus Paraná está no REC, então Serginho Paulista, que foi eleito, inclusive, durante a pandemia nós fizemos a seleção dos 10 anos do Maringá Futebol Clube, e o Serginho Paulista foi eleito um dos volantes da seleção, está no Apucarana. Então nós temos atletas que ficaram à disposição, atletas que não são do nível, vamos dizer, de uma segunda divisão do Paranaense, e que ficaram no mercado por conta da pandemia, por conta do desemprego, de toda essa situação, e que os outros clubes conseguiram buscá-los, assim como nós também,
para poder disputar essa competição. Então, não é uma competição fácil. Os jogos foram difíceis. Se a gente pegar os jogos do Maringá, foram jogos complicados, jogos que o Maringá realmente teve que sobressair para poder conseguir buscar o resultado. Pois é, né, Rodrigo? Seguindo com bastante atenção e retransmitindo o sinal da partida entre Maringá Futebol Clube, Dogão, e o Azures, é assim que se pronuncia o nome, né? Exato, Azures. Nós notamos que, em termos, por exemplo, de posse de bola, até o clube visitante teve muita posse de bola, né? Mostrou grandes qualidades e existe até mesmo a possibilidade de vocês pegarem eles, né, nessa semifinal aí. É um time que, se ontem cedeu uma vitória, numa partida em um mata-mata de duas partidas, pode dar bastante trabalho, tem muita qualidade técnica. Assim, até internamente, nós analisando, conversando com o analista do clube, o Azures, tecnicamente, nós achamos que foi o clube mais difícil que nós enfrentamos. O time mais organizado, o time mais bem treinado que nós enfrentamos, ao ver da comissão técnica, ao meu ver também, foi o clube mais organizado, né? Começo do jogo, eles tiveram realmente mais posse de bola. A partir dos 10 minutos aí, nós conseguimos retomar um pouquinho mais essa posse e aí fazer o nosso jogo de transição rápida, né, de velocidade com os extremos, com o Mirandinha, com o Saraiva, né, que são dois jogadores de muita qualidade. Então, realmente, o Azures é uma das possibilidades, mas está aí aberto, né? Qualquer time pode ficar ali em quarto lugar, que daí seria nosso adversário na semifinal. Então, tá bem embolado ali do sexto colocado, que é o Araucária, até o segundo colocado, que é o Prudentópolis, né? Qualquer time pode classificar. E eu não tenho dúvida que, independente do time que vir para a semifinal, vai ser um jogo difícil, não vai ser um jogo fácil, né? Jogamos na primeira fase com a própria Araucária, foi um jogo complicado, empatamos. A Apucarana Esporte, empatamos, né? O Prudentópolis jogando lá também foi complicado. Então, assim, nós ganhamos ali no finalzinho. Então, eu não tenho dúvida que a semifinal, independente do adversário que vir, a gente tem que estar muito concentrado, muito preparado, com a confiança para poder jogar também, porque não vai ser fácil, né? Vai ser um jogo, com certeza, complicado. Duas equipes sobem para a primeira. Exatamente, os dois finalistas garantem vaga na primeira divisão, né? E os dois últimos colocados acabam sendo rebaixados para a terceira divisão do estadual. Pois é. Então nós podemos dizer que estamos aí a duas partidas da primeira divisão, o título, depois, se vier, melhor ainda, né? Porém, a longo prazo, vai, vamos falar um pouquinho já, vamos viajar um pouquinho no tempo e já vamos imaginar qual que são as perspectivas aí para o ano que vem. Clube que precisa, né, se estruturar do ponto de vista, creio que até mesmo societário, né, para aproximar também o torcedor. Quais são os projetos que o clube tem a respeito disso? O Maringá Futebol Clube, ele é um clube novo, né, um clube recente que foi fundado em 2010, né, que passou por algumas mudanças de gestão, de nomes, até chegar ao Maringá Futebol Clube, né. Em 2016, final de 2016, né, após a campanha da Série D do Campeonato Paranaense, uma nova gestão assumiu o Maringá Futebol Clube, né, que hoje é presidida pelo João Vitor Mazer, é uma gestão de empresários da cidade. Então, mudou. Hoje o Maringá Futebol Clube, ele é levado como uma empresa, né? Ele tem uma gestão muito, muito, não muito próxima, mas exatamente como uma empresa, né? Onde tem tudo muito organizado. Eu estou no clube desde o final de 2015, então eu peguei um pouquinho da gestão anterior e da gestão atual. Então, isso daí não tem dúvida. Quem visita o clube, quem conhece o clube, quem trabalha aqui, atletas, comissão técnica, colaboradores, sabem da organização do clube, né? Sabem da organização do Maringá Futebol Clube, e isso daí é muito bom. É óbvio que muitas vezes a gente não consegue, que foi o caso do ano passado, né, de fazer boa campanha dentro de campo. O futebol tem disso. Nós vimos clubes que são organizados, clubes que fazem talvez um investimento necessário para a divisão que está disputando, para a competição que está disputando, e que às vezes não vai conseguir chegar. E o futebol tem disso, né? O futebol talvez seja o esporte que, a hora que entra ali dentro das quatro linhas, dentro dos 90 minutos, vai ganhar quem realmente conseguir fazer o gol, né? E nem sempre o melhor a equipe mais organizada vai vencer. Então, assim, fora de campo, o Maringá está muito organizado, o Maringá está buscando investidores, está buscando esse contato, esse network muito grande, essa aproximação com empresas, com empresários da região, com empresas de fora, com empresários de fora, para realmente fazer um time forte. Falando a longo prazo, óbvio, nosso principal objetivo esse ano
é conseguir esse acesso, é o principal objetivo, como você falou muito bem, o título acaba sendo uma consequência, né? É, talvez a cerejinha do bolo ali, mas o grande objetivo é realmente o acesso, é a gente estar focado nessa semifinal. Para o ano que vem, voltar a uma primeira divisão, conseguir uma boa campanha, talvez buscar ali novamente uma Série B de Campeonato Brasileiro, que é o grande objetivo do clube. Talvez beliscar uma vaga para a Copa do Brasil, que hoje pode-se dizer que é o campeonato que mais paga, né, que melhor paga no campeonato do futebol brasileiro. Então, para um clube do nosso porte, é importantíssimo a gente ter uma competição dessa no nosso calendário, né? E óbvio, a gente pensa nisso. De botar o time numa Série B, a gestão do Maringá Futebol Clube fala em botar o time numa Série B de Campeonato Brasileiro, que a gente vê que é possível, né? Nós vemos a possibilidade, o potencial da cidade, e é uma coisa que você vai, pode me falar até melhor, pô, todo mundo que vem a Maringá e que fala, pô, Maringá poder, tinha que ter um time numa Série B, Maringá tem potencial para ter um time numa Série B, a gente sabe que tem, realmente. É, precisamos desse apoio, precisamos, né, que as empresas de Maringá abracem o time para a gente conseguir, com essa gestão eficiente, com essa gestão organizada, buscar esse grande objetivo, que é colocar o time numa Série C, numa Série B e em destaque no cenário nacional. Ótimo, Rodrigo. Boa sorte lá em São José dos Pinhais, né? Que mais uma vitória chegue aí, que traga tranquilidade para essa semifinal, que para Maringá é uma final. E vamos passar as informações aí, Maringá Futebol Clube transmite essa partida ao vivo, retransmite, vocês conseguiram alguma coisa, vão ter esse sinal para seguir essa partida? Então, até eu estou em contato com o pessoal da comunicação do São José, a princípio parece que a partida não vai ser transmitida por eles, porque é um jogo que para eles não vale nada, vamos dizer assim, porque eles não podem classificar e eles também não podem ser mais rebaixados, então é uma partida, vamos dizer, um pouco mais neutra, né? Mas a gente está conversando, se realmente eles forem transmitir, a gente vai repassar, divulgar nos canais oficiais do clube, repassamos para a imprensa também, a gente passa essas informações para vocês. A gente agradece muito o espaço, né, que o Fato Maringá tem dado ao Maringá Futebol Clube, é importante, a gente conta com o apoio da imprensa, a gente conta com os nossos parceiros da imprensa, os jornalistas, né, os radialistas, os repórteres, para poder divulgar o clube, porque esse trabalho em conjunto também eu acho que fortalece o clube e fortalece também, né, o veículo de comunicação que está do nosso lado. Muito bem, então bom trabalho lá, né? E quem sabe depois da partida aí, se vocês transmitirem, o Fato vai estar retransmitindo e divulgando aqui só nos nossos grupos aqui de WhatsApp e de Facebook, que temos centenas de milhares de pessoas que acompanham na partida passada, que eu estou até impressionado quantas pessoas estavam acompanhando a partida através do Fato. Vamos combinar também para que, de repente, depois, após a partida aí, lá em São José dos Pinhais, de repente a gente pode entrar ao vivo novamente aí, né? Para bater um papo e você contar lá ao vivo para a gente como foi a partida lá em São José dos Pinhais. Um abraço, muito obrigado, viu, Rodrigo? Claro, muito, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. Estamos à disposição, tanto eu quanto o treinador, né, o Jorge Castilho, os atletas. O que vocês precisarem aí pode contar com a gente. E muito obrigado mais uma vez pelo espaço, muito obrigado pela torcida e parabéns pelo trabalho de vocês aí, que é muito legal, muito bacana. Ok, muito obrigado. Muito bem, então, Valeu. esse foi o Rodrigo Araújo, assessor de imprensa do Maringá Futebol Clube, e que está fazendo uma excelente campanha e que joga amanhã às 15h30 na cidade de São José dos Pinhais contra o Independente. Como nós já dissemos, o clube está muito bem, lidera e deve, na rodada de hoje, conhecer o seu adversário na semifinal, que é uma final, porque caso o Maringá supere, vai para a primeira divisão. Portanto, as informações sobre essa partida e sobre a continuação do Campeonato Paranaense da segunda divisão, você vai acompanhar aqui, porque se são coisas de Maringá, são fatos e são fatos de Maringá. E nós somos o Fato Maringá. Até logo!